Salve, salve galera, como é que vocês estão? Espero que bem. Eu sou o Eder da Band Dog Trent. O que o Scooby? Galera, quantos de vocês utilizam isso aqui? Ó? Nada mais é que um portãozinho, né? um limitador aí de acessos. tá? Nada contra a quem usa, mas o ideal, galera, levando sempre em consideração o um bom senso, tá? a depender de quantos cães você tem, a depender de como são os seus cães, é importante ter um desse. Né, palpável, mas o que eu quero mostrar aqui para vocês hoje com o Scooby é o ritual de entrada e saída de portas, tá galera? Isso se faz muito importante, principalmente se você mora em apartamento ou se, se simplesmente você vai ao shopping, tá? que tem aquela porta automática, você nunca sabe o que tem do outro lado. tá? Então, qual que é o ritual da porta, galera? Primeiro, a gente espera abrir, entra... E convido o cachorro. Tá? Por que, que eu mostrei esse portãozinho aqui? Porque isso aqui é o um limitador físico. Mas o que, que a gente pode fazer também? Tá? O limitador invisível, tá? apenas com comando. Então, à medida que eu entre, vamos lá, Scooby, aqui, senta, Faço o cachorro sentar, veja se o perímetro está é, tranquilo. Se não tem nenhuma ameaça, nenhum cachorro, nenhum gato, ninguém, nenhuma criança, tá? Normalmente a gente vai estar com uma guia, né? Mas aqui eu estou fazendo o ritual de entrada e saída de portas na minha casa, tá? Fica. Então aqui a gente cria, galera. Não. Isso, deita aí. Então aqui a gente, aqui a gente cria um, uma barreira invisível, tá? Então ele não pode entrar aqui e vice-versa. Enquanto ele não tiver autorização para isso, deita. Você é um lord. Deita aí. Deita, Scooby. Galera, uma coisa bem importante, tá? A gente estava fazendo uma caminhada. E aí veio um rapaz e me abordou. Falou que tinha um desse. Mostrou até foto e tal. Hoje ele mora num apartamento e disse que não tinha condições de ter um cachorro de, desse aqui dentro de casa. Que eu discordo completamente, tá? E, é, e, a, e o que ele me alegou foi que... Ah, ele é, são muito agitados, né? E a cauda é muito longa, então ele vai bater na cauda em tudo. Isso para um, um cachorro agitado é normal e eu concordo com ele. Mas o que, que a gente deve treinar? A calma. Tá? Foi só um parênteses aqui, tá? Então... A saída é a mesma coisa, tá, galera? Fica. E aí aqui, ó, dentro desse treino, Scooby tá lá deitado. Eu tô aqui fora e eu não quero que ele saia. E aí que que eu vou começar a fazer? Vocês se lembram ali do nosso exercício de place, duração, direção, distração e distância? Então eu estou distante dele. Vou abrir. Fechar o portão, que é o gatilho que ele tem. E ele continua lá. Me olhando. Mas continua lá. Aí a gente coloca um pouquinho de duração, distração, distância. E continua o ritual aqui. Ok, Scooby, vem. Senta. O ideal é isso aqui, tá galera? Antes de vocês passarem por uma porta, fazer o cachorro sentar e esperar. Se assim, a gente quebra toda a ansiedade do cachorro por antecipar. Tá, por antecipação e cria uma referência em nós. Né? Então eu sou a referência master aqui. Não. Ok. Beber uma aguinha. Mas aqui agora é o seguinte, galera. Eu fiz uma um pouquinho de duração lá dentro. Vem, Scooby. Senta. Deita. Deita, Scooby. Fiz uma, uma simulação de dentro para fora. Eu tava onde eu estava fora. Comecei a bater o portão. E agora eu vou dar um pouco de distância. Do lado de dentro. Eu não quero que ele entre. Então ele só tem que entrar na hora que eu permitir. Tá? Então tem duas nuances aí, galera. Dentro de casa. Que é aquela barreira invisível e a questão de segurança de elevadores, portas automáticas, tá? que seu cachorro deve esperar. Normalmente, num ambiente desse, você vai estar com seu cachorro posicionado com a guia. Então, coloque-o sentado, entre na frente dele, espere abrir a porta, para só assim você poder entrar ou sair do elevador. Tá? Veja se o perímetro está em ordem, se não tem nenhuma coisa que seu cachorro possa. A, a estranhar e eventualmente ocorrer um acidente. tá? Agora, vamos ver se ele vai ficar aí um pouquinho. De repente me deu uma sede, de repente eu quero beber, pegar uma Coca-Cola, então eu vou descer e vou sair completamente do raio de visão do Scooby, tá? Que é onde entra aí a duração com distância. Então eu estou descendo. Scooby fica! A gente pode demorar um pouquinho. Enquanto isso, ele tem que estar tá deitado sem entrar, sem invadir a casa. Porque ele não tem autorização para isso. Olha que maravilha. Menino obediente, hein? Não importa o que eu faço aqui, galera. Ele não tem ordem para entrar, tá? Onde a gente pode eliminar tranquilamente esse portãozinho físico. Lembrando sempre, galera, precisamos ter bom senso, tá? Bom senso. Isso vai depender muito do seu cachorro, da quantidade de cachorro que você tem, da casa que você mora, enfim. Mas o ideal é que seu cachorro ele saiba te esperar. O ideal é que ele respeite aonde ele pode ou não ficar, tá, galera? Muito bom. Senta. Deita. Ele já está sentado, né, gente? Deita. Não. Deita aí. Vai. Deita. Olha só, galera. O tanto de bonequinho, o tanto de brinquedo que tem aqui. E o Scooby ele fica aqui na sala, ele tem esse acesso. Quando tem permissão, claro. Então, um cachorro bem controlado, um cachorro bem equilibrado, ele cabe em qualquer situação, em qualquer lugar. Não importa. Olha só o tamanho dessa sala. Olha o tanto de coisa que eu tenho aqui. Ó. E ele nunca derrubou nada, nunca mexeu em nada. Tá, galera? Então, esse foi o nosso vídeo aí de contenção, aí de entrada e saída. Segurança na hora de entrar, nas portas automáticas. tá? Se vocês tiverem alguma dúvida, não hesite. Pergunte. Tá? Esse foi o nosso vídeo. Sou o Edder, do Manny Dog Training, Esse é o Scooby. Fico por aqui. Até o próximo vídeo, galera.